pra dar emoção e pra me matar de velho. Pois, tô vendo. Você vai quebrar uma banheira de gelo agora? Mas tá bom, cara. Acho que é. Deu pra desfrutar, cara. Esse é o mais importante, né, Nelson? Vem cá, Narita. Esse cara é um fenômeno. Fenômeno. Até os 60 tá bom. Ah, tá bom. Projeto Wesley, campeão valeu. Mundial de veterano 60. Pera. Cara, o importante foi que a gente deu pra. O que foi mais importante pra você, Hugo? Quero mais uma vez. Pro Maurício. Sabe? Eu tô batalhando assim aqui agora por causa dele, cara. Desfrutar mesmo depois de velho. Ele falou, meu, vai joga. Ganha perder, não é sua obrigação hoje. Sabe? Por isso que eu falo, quando a gente leva as coisas dentro da gente, quando a gente aprende com uma pessoa que é muito inteligente, que gosta do esporte. Valeu. Por não deu pra desfrutar. Só uma coisa, velho. Tipo, deu uma estirada aqui no. Vai ser difícil essa semifinal, né? Não, que semifinal? Agora é com eles ali, ó. Eles vão lá agora e jogam. Agora é ver deles, né? Não, mas deu, né? Se der pra jogar, mas que tá. Vamos ver como é que vai ser, mas. Mas valeu, cara. Obrigado aí pela. Espero que todo mundo tenha gostado aí, né? Quem sabe o último jogo que eu faço aqui em Brasileiros, mas. O importante é quem deu pra desfrutar e ajudar a equipe, principalmente a Life Pong.